gente amiga de Bitinga, uma boa tarde, um bom dia para vocês. Estamos aqui na Feira do Bordado, este evento tão importante para a nossa cidade, e eu gostaria de falar um pouco sobre a minha história. Meu nome é Bruno de Sá, tenho 22 anos, eu sou natural de Santo André, ABC Paulista. Faz exatamente 8 anos que eu me mudei para cá, para Ibitinga, e é um prazer muito grande morar nessa cidade, uma cidade acolhedora, uma cidade hospitaleira, uma cidade de gente do bem. Bom, a minha história, ela está muito ligada, minha vida pessoal está muito ligada com a música. Eu comecei cantando aos 2 anos de idade, e eu costumo brincar que eu já cantava antes mesmo de nascer. Os meus pais cantavam em coros de igreja, e minha mãe conta história assim, dela grávida, me levando para os ensaios, para os ensaios de grupo vocal, e eu sempre participei desses ambientes vocais, ambientes musicais. Isso foi muito favorável para a minha formação como músico. Aos 6 anos de idade, eu iniciei os meus estudos no piano. Estudava num conservatório lá em Santo André, o conservatório do professor Robson Miguel, violonista, que inclusive já veio aqui para a cidade, fez alguns shows, e eu estudei durante alguns anos lá. Mas eu não, para ser bem sincera, eu não gostava muito do teclado, do piano. Então eu parti para a área instrumental, na outra vertente, onde eu comecei a estudar clarinete e me dedicar aos instrumentos de sopro. Mas o canto, ele sempre teve muito presente na minha vida. Eu sempre cantei em coro infantil, em coro de adolescente, sempre participando, fazendo solo, e isso foi muito enriquecedor para a minha formação como profissional, musicalmente falando. Tanto que depois, num determinado período da minha vida, quando a gente está terminando lá o ensino médio e precisa escolher uma profissão, eu escolhi a música para ser a minha profissão. Então eu prestei vestibular, todo aquele processo, e eu entrei então na Universidade Federal de São Carlos e lá cursei o curso de Educação Musical. Eu entrei em 2008 e me formei agora, no final do ano, em 2011, recém-formada. E isso trouxe uma bagagem muito grande para a minha formação musical, para a minha área de atuação. E aí, terminando o curso lá, voltei para cá, para a cidade. Hoje estou dando aula na SARI. E é um prazer muito grande poder retribuir com as pessoas aquilo que eu aprendi. Não só no ambiente acadêmico, né, nas universidades, nos cursos, mas também no ambiente familiar. Hoje, minha família toda canta, meus avós, meus tios, os meus primos, meu pai, minha mãe, meu irmão. E é sempre muito gostoso a gente se reunir em casa, no almoço de família, e cantar, e montar arranjos. Então, é com isso que eu me dedico, e é um prazer estar junto com vocês, podendo disponibilizar um pouco daquilo que eu sei. E é isso, se você quiser fazer aula, vá no Assari, converse com as meninas, que elas vão te encaminhar. Muito obrigada.
Júlio Galli para a TV Cidade, canal DZ9.